Uou! Quantos brinquedos de animais marinhos! Hey, são muitos! Vamos jogá-los na água e se divertir muito! Eu sou o Lupe! Se inscreve no canal, vamos nessa! Galerinha, arrumei aqui essa banheira e essa carriola cheia de brinquedos de animais marinhos. Vamos jogá-lo aqui. Coloquei até um submarino para decorar essa banheira. Então vamos nessa! E é claro, não se esqueçam de deixar o like! E o primeiro animal é o caranguejo. Os caranguejos são mestres da limpeza dos oceanos. E para fugir de predadores bem rápido, eles caminham de lado graças às articulações de suas patinhas. Agora vamos pegar o próximo animal. Essa daqui é a baleia azul. Vocês sabiam que a baleia azul é o maior animal do mundo? E apenas a sua língua pode pesar o mesmo que um elefante inteiro. Ela é um gigante dos oceanos. E agora, o nosso próximo animal é o peixe-anjo real. Vai pra água, peixinho, todo colorido. O peixe-anjo real vive em recifes de corais e usa suas cores vibrantes para se camuflar. Quando ele é filhote, suas cores são totalmente diferentes dos adultos. Hey, o peixe-anjo real é muito bonito, não é mesmo? E agora o próximo animal! Essa é a baleia cinzenta. E diferente de outras baleias que filtram água na superfície, a cinzenta é uma alimentadora de fundo. Ela mexe na lama e usa suas cerdas de queratina para separar o alimento. Agora é a vez da raia. Você sabia que as raias são parentes dos tubarões e possuem o corpo achatado para viverem escondidas sob a areia? Elas usam sensores especiais para localizar presas e possuem um ferrão na cauda apenas para defesa. E agora, dando sequência, a raia-manta. E diferente das outras raias, a manta não tem ferrão e vive nadando livremente. Ela usa suas nadadeiras enormes para se movimentar na água, enquanto deixa a boca aberta para comer peixinhos e seres bem pequenininhos. A raia-manta adora nadar. E agora que já a conhecemos, vamos falar sobre o peixe-vela. Ele é um dos peixes mais rápidos de todo o oceano e usa sua nadadeira de cima, que parece uma vela de barco, para ajudar a fazer curvas bem rápidas na água. O peixe-vela é muito veloz, e agora que já vimos a sua rapidez, vamos falar sobre o peixe-lua. O peixe-lua tem um formato bem diferente, parece um disco gigante achatado. E como não tem uma cauda comprida como os outros peixes, ele nada bem devagarzinho, gostando muito de ficar deitado na superfície do mar para tomar um banho de sol e se aquecer. E depois de conhecermos esse gigante calmo, vamos falar sobre o peixe-leão. Ele tem muitos espinhos coloridos e compridos ao redor do corpo para se proteger. E como é um caçador muito paciente, ele usa suas nadadeiras largas para cercar e encontrar sua comida entre as pedras do mar. O peixe-leão é um caçador muito paciente. E agora que vimos como ele se esconde, vamos falar sobre a lagosta e o lagostim. Eles usam uma casca bem durinha, como se fosse uma armadura para proteger o corpo, e tem antenas bem compridas que ajudam a sentir tudo o que acontece ao redor deles enquanto caminham pelo fundo da água. Agora falaremos sobre o tubarão-baleia. O tubarão-baleia, apesar de ter esse nome e de ser o maior peixe do mundo, ele é muito calmo e não tem dentes grandes. Ele nada devagar com a sua boca aberta para filtrar a água e comer apenas peixinhos minúsculos e camarões bem pequenos. Agora que vimos o maior peixe do mundo, vamos falar sobre o tubarão-maco. Ele é o tubarão mais rápido de todo o oceano.
tendo um corpo bem fininho e musculoso que ajuda ele a nadar com muita velocidade, além de conseguir dar pulos bem altos fora da água para mostrar como é um excelente atleta dos mares. Agora que vimos sobre o tubarão-maco, vamos falar sobre o caranguejo ferradura. Ele tem um formato bem diferente que parece um capacete durinho e vive no nosso planeta há muito tempo, antes mesmo dos dinossauros. Ele usa suas várias perninhas para caminhar na areia e tem uma cauda comprida que o ajuda a se desvirar caso ele fique de barriga para cima. Vamos falar agora sobre a lula. Ela tem um corpo bem macio, 10 braços cheios de ventosas para segurar as coisas e consegue nadar muito rápido soltando jatos de água. Além disso, a lula consegue mudar de cor para se esconder entre as pedras e solta uma tinta escura na água para conseguir fugir sempre que se sente em perigo. Agora vamos falar sobre a cavala. Esse peixe vive em grupos muito grandes chamados de cardumes e tem listras escuras nas costas que ajudam a se camuflar no brilho da água. A cavala é uma nadadora incansável que nunca para de nadar, viajando longas distâncias pelo oceano para encontrar águas mais quentinhas e muita comida. E deixando essas águas agitadas para mergulhar bem fundo, encontramos o peixe pelicano. Ele vive onde o mar é muito escuro e tem uma boca gigantesca que se abre como se fosse uma sacola para conseguir capturar a sua comida. Apesar desse bocão impressionante, o corpo dele é bem fininho e delicado, parecendo uma fita que desliza silenciosamente nas profundezas. E enquanto esse peixe flutua na escuridão, lá embaixo, bem no chão do oceano, vive o isópode gigante. Ele parece um tatuzinho de jardim, só que muito maior e com uma carapaça bem dura que o protege como uma armadura. Esse animal curioso usa suas várias perninhas para caminhar no fundo do mar, usando as antenas para encontrar comida que cai lá do alto. E saindo das profundezas para encontrar o gelo e a neve, chegamos até a morsa. Ela é um animal bem grandão que adora descansar em cima de blocos de gelo e tem 2 dentes de marfim muito compridos, chamados de presas, que usa para se apoiar quando quer subir para fora da água e também para procurar conchas escondidas na areia gelada. E atravessando o oceano para águas mais rasas, encontramos o incrível peixe-serra. Ele tem um bico bem comprido e cheio de dentes nas laterais que parece uma ferramenta de verdade. E ele usa esse nariz de serra para remexer a areia e descobrir peixinhos escondidos. Apesar de parecer um pouco bravo, ele é um tipo de raia muito calmo que gosta de nadar pertinho do fundo, balançando sua serra para perceber tudo o que acontece ao seu redor. E deixando o fundo da areia para dar saltos incríveis na superfície, encontramos o golfinho. Ele é um dos animais mais inteligentes e brincalhões do mar, comunicando-se com seus amigos através de assobios e estalos. O golfinho respira ar como a gente e adora nadar em grupos, fazendo acrobacias na água para mostrar como está feliz e cheio de energia. E saindo da água salgada para mergulhar nos rios da Amazônia, encontramos o boto cor-de-rosa. Ele é um primo dos golfinhos que tem uma cor muito especial. Quando são bebês, eles são cinzentos, mas conforme crescem, ficam com esse tom rosa. Ele consegue virar a cabeça para todos os lados para desviar das árvores dentro do rio e adora brincar entre as plantas. E saindo da água doce para voltar para a areia da praia, encontramos o caranguejo eremita. Ele é um bichinho curioso que não tem casa própria, por isso usa uma concha vazia como se fosse sua casinha. Quando ele cresce e a concha fica apertada, ele procura uma maior para se mudar e continuar sempre protegido.
E saindo das conchas na areia para mergulhar em águas geladas, encontramos o leão marinho. Ele é um nadador muito habilidoso que usa suas nadadeiras como se fossem pés para caminhar na terra. O leão marinho adora tomar sol com seus amigos e faz um som bem alto, parecido com um latido, para conversar com todo mundo. E saindo do barulho dos leões marinhos para o silêncio do fundo do mar, encontramos o Náutilo. Ele vive dentro de uma concha listrada muito bonita que parece um caracol gigante. Para subir e descer na água, o Náutilo usa sua concha como se fosse um barquinho voador e tem muitos tentáculos pequenos para sentir tudo que está à sua volta. Essa é a carpa prateada. Ela tem escamas bem clarinhas que refletem a luz e fazem o peixinho parecer um espelho dentro da água. A carpa prateada adora nadar em grupos, fazendo movimentos elegantes e calmos enquanto desliza suavemente pelos lagos. Saindo da luz dos lagos para voltar ao frio dos oceanos gelados, encontramos a beluga. Ela é uma baleia toda branquinha que parece um marshmallow gigante flutuando na água. A beluga é muito divertida, adora fazer bolhas e conversar com sons que parecem assobios, por isso é conhecida como o canarinho do mar. Chegamos à foca. Ela vive no frio e usa sua gordura como um casaco quentinho para não congelar. A foca é uma campeã de mergulho que segura o fôlego para caçar peixinhos e, quando sai da água, adora escorregar de barriga na neve. Encontramos a estrela do mar. Ela não tem ossos e usa centenas de pezinhos bem pequenos que ficam escondidos debaixo dela para caminhar devagarzinho. Saindo do caminhar calmo da estrela do mar para encontrar o nadador mais famoso do oceano, chegamos ao tubarão branco. Ele é um peixe enorme com dentes fortes que nunca param de crescer e uma cauda que o faz nadar muito rápido. O tubarão branco tem um super nariz para sentir o cheiro de comida de longe. Saindo das patrulhas do tubarão para encontrar um peixinho que parece estar pronto para uma aventura, chegamos ao peixe borboleta de sela. Ele tem uma mancha preta nas costas que parece uma sela de montar e uma cauda com uma pontinha comprida e charmosa. Ele adora nadar entre os corais coloridos e usa sua boca pontuda para encontrar o seu lanche nas rochas. E saindo do peixe borboleta para encontrar um nadador de patas coloridas, chegamos ao siri azul. Ele é um tipo de caranguejo que tem um segredo. As patinhas de trás parecem remos para ele nadar bem rápido. O siri azul tem garras de um azul brilhante e adora caminhar de ladinho pela areia da praia. E ele também adora nadar no oceano. O próximo animal tem uma cabeça diferente. Esse é o tubarão martelo, que tem esse nome porque sua cabeça parece um martelo de verdade. Esse formato especial ajuda ele a olhar para todos os lados ao mesmo tempo. Agora vamos para o próximo animal marinho. Essa daqui é a orca. Ela é muito inteligente e adora viver junto com a sua família, cuidando sempre uns dos outros. A orca é preta e branca e tem uma barbatana bem grande nas costas. Ela é uma das melhores nadadoras do mundo. Nosso próximo animal é o atum azul. Ele é como um carro de corrida do fundo do mar, porque nada muito, mas muito rápido. O corpo dele é bem forte e brilha como se fosse prata e azul. Um fato interessante é que ele nunca para de nadar, nem quando está dormindo. E vejam que diferente esse animal marinho. Esse é o peixe pescador, um morador das partes bem fundas e escuras do oceano.
Ele carrega uma lanterninha mágica na ponta da cabeça que brilha sozinha para iluminar o caminho e atrair pequenos lanches no escuro. E vejam só quem apareceu agora para dar um oi. É a baleia jubarte, a cantora do oceano. Ela é gigante e adora dar saltos enormes, batendo suas nadadeiras na água para fazer muita espuma. A jubarte é famosa por cantar músicas debaixo da água que viajam por quilômetros. E ela cuida do seu filhote com muito carinho, nadando coladinha com ele. Nosso próximo animal de brinquedo é a tartaruga marinha. Ela tem uma carapaça dura que protege o seu corpo e usa as barbatanas para nadar muito bem nas ondas do mar. Ela gosta de comer as plantinhas que crescem no fundo da água e consegue viajar para praias muito distantes. Ela é um réptil que nasce na areia da praia. E vejam só que animalzinho curioso saiu da nossa carriola. Este é o cavalo marinho. Ele é um peixinho que nada em pé e usa sua cauda para se segurar nas plantinhas e não ser levado pela água. O cavalo marinho tem um focinho comprido para sugar o seu lanche e é um dos animais mais calmos de todo o oceano. Este é o peixe porco-palhaço. Ele tem esse nome de porco porque quando sai fora da água, ele faz um barulhinho que parece o ronco de um porquinho. E o nome palhaço é por causa dessas manchas brancas e da boca amarela que parecem uma pintura de um palhaço. Ele usa seus dentes fortes para morder conchas duras e mora lá nos corais coloridos. Hey, criançada, vejam só quantos animais marinhos e aquáticos nós brincamos hoje! Não se esqueçam de deixar o seu like nesse vídeo, isso ajuda muito o canal! Hey, que dia divertido nós tivemos hoje! Obrigado por brincar comigo! Se vocês quiserem mais diversão com educação, se inscrevam no canal e deixem o seu like, me ajuda muito! Vocês também podem pesquisar pelo meu nome para ver mais vídeos como esse. Vamos soletrar o meu nome junto comigo? Vamos nessa! Meu nome é Lupi! L-U-P-P-I, Lupi! Valeu, pessoal! Até o próximo vídeo!